classificado. São João, porque tem pinta ou impressão? Frente, forte. É, isso é o que eu fiz, pessoal. Ah, isto é Nike. Ui!
Vai ter um pra passar. Hey!
bolsa da marca. Só João, quem não consegue ver que ele é muito ceguinho. Sim. Mas olha, ele é, mas ainda não sabe. Descansar.
Vem!
شاء الله الحكم صاحي شباب ما عليك بركز باللعب. اقول لك انا صباح على والله ركز باللعب ركز باللعب. اي لمسه انذار طرد. Gracias.